giro de festas! E eu vou começar minha noite aqui, ó, no Paralelo, porque eu sei que a casa tá lotada. E tem muita coisa boa pra gente catar. Tem gente solteira, tem gente comprometida, tem beijo na boca. Tá um arraso, vem comigo! Zabelle, ela fecha, querida. Aniversário. Já quero saber quantos anos da moça? 24. Menino, uma menina. Reuniu a galera pra vir aqui pro Paralelo. Sim. Arrasou, muita energia, muita animação. Sim. Ou vai sair na vassoura? Sim. Cadê o bolo? Acabou? Sim. Para com essa porra aí! Menina, ela tá toda poderosa. Dá uma volta pro pessoal ver. Tudo. Botou a boa bolsa e veio pra noite causar. Com certeza. Veio solteira? Sim. Vai pegar geral hoje? Eu não posso ser tão reveladora. Pois é, né? Há coisas da noite que tem que ficar na noite, né, amiga? Exatamente. E pra lhe conquistar, a pessoa tem que ter o quê? Deixa o mistério. Ah, deixa o mistério no ar. Deixa ela, bora girar. Adivinha onde eu tô? Ai! Eu tô no anexo mais famoso de João Pessoa. E é claro que o Paralelo hoje tá com tudo, viu? Tá lotado. Bora catar esse fuá? Vem comigo! Poderosa, meu amor. Veio pra causar, não foi? Sim. Tá gostando da noite? Tô gostando. Tá solteira? Não sempre. Vai fazer hoje de tudo na pista? Tudo pouco. Ele tá rindo hoje, meu amor. E eu tô feio, é, geralmente? Você arrasa, amor. Viu, solteiro? Mais ou menos. Tá ali na ponte, né? É, mais ou menos. Já beijou muito? Não, tô casado. Mais ou menos é casado. Tá solteiro? Veio sozinha? Meus amigos! Vai causar geral hoje, né? Sim, Brecha tem que causar sempre. Tá gostando do Paralelo? Tá ótimo, eu amei a música, Brecha, Pablo. De Brasília para o João Pessoa. Tá gostando? Amo, gente, tá maravilhoso. Gente, o marca-texto! Vem, marca-texto! Como é teu nome? Helena! Tá chamando atenção pra essa coisa, né? Talvez! É o pontinho colorido no meio de tudo. É, né? Sem filtro, sem edição. Ela sai só água e sabão. Bonita e sem pressa, é o Riesco. A previsão tá top, né? Demais, pô. O quartinho tá quebrando tudo. Tô pensando em pegar uma minha amiga. Tua amiga, será que vai rolar, amigo? Será que ela vai dar? Depende dela. Ainda bem que ela não tá escutando isso. Pois é, senão ela vai vir, o couro vai comer. Então, casal sorridente, sou daqui de uma pessoa? Eu não. Você é de onde? Eu sou de Natal. Arrasou, então era aqui? Eu sou daqui. Se conheceram aqui? Não. Não, amigo. Não, calma, não recorda. Não aqui. Tem que ter o beijo. Beija, porra! Só pra deixar claro, eu beijo meninos, meninas, menines, tá? Tu beija tudo. Tu beija tudo também? Todos. Tu beija todos? Todos. Não somos heteronormativos, não somos. Ah, pô, vou sentar e dar um beijo em tu, posso? Quê? Vim aqui no Empório Café, porque tem muita coisa acontecendo, viu? O que será que a gente vai catar? Abababaô, abababaô! Gente, pleno, lindo, elegante, curtindo a noite. Tá gostando? Muito, bastante. Bom demais, o Empório entrega, né? Com certeza, sempre, né? Tu é de onde? Era aqui mesmo, de uma pessoa? Nada, eu sou do sertão, Pombal. Veio só pra curtir a noite ou tá a trabalho? Não, eu vim pro aniversário do meu amigo Gera. A gente vem terminar a noite aqui. Tá curtindo a noite? Bastante. Vê o solteiro? Sim. Vai pegar geral? É uns pouquinho, né? É a Toia, meu amor, deixa ela, gente. Deixa ela. Bota na boca, bota na cara, bota onde quiser. Vamos onde quiser. Playlist até de manhã. Sempre, até de manhã. Não, a minha é, só uma hora e meia. Mas aqui vai até de manhã, até onde ela tá aguenta. Mas é a hora mais perdida da noite, querido. Ah, eu não sei, deixa pra lá. Bora não. Não, a noite toda é perdida. Time, querido, deixa ela, a gente para a Bahia, né? Paramos Bahia, meu amor. Isso, né? Nós fizemos história esse Fizemos história e ficamos pra história. Aham! Deus do céu, olha, vai sair do ar esse negócio, viu? Daqui a pouco vão processar a gente. Pra conquistar seu coração, tem que ter o quê? Tem que ter dinheiro, né, amor? Amor. R-O-L-A. Amiga, viu uma foto, acho que foi tua. Tão sensual hoje, hein? Qual foi? Acho que foi como era, como era? Tava assim, deitado, era tu? Era eu. Que delícia. Gostou? O shape, viu, meu amor? O shape. Tá vendo. Tu tá solteiro, Biel? Tô solteiro. Tá solteiro, mas tu tá à procura? Tô à procura. Pra conquistar teu coração, tem que ter o quê? Dinheiro, brincadeira. Tem que saber tocar também? Tem que saber tocar, né? Ai, que delícia. Se não souber, tu ensina? Ensino. Sou um bom professor. Ah, ele é um bom professor. Ele é babado. Pra conquistar um beijo teu, a pessoa tem que fazer o quê? Beijar. Opa! Bora dar uma esquenta pro pessoal de casa ver. Me apaixonei. Valeu! Tu já tá aqui, amigo? Clarinho que sim! Um beijo pro pessoal que acompanha o programa. Arrasou! LD,
curtindo, né? Com certeza. É uma pessoa muito hoje. Horrores! E mamãe também, cara! No banheiro da safada! Cara, que noite! Ainda bem que já acabou! Nossa, que rolezão, hein? Gente, vocês já perceberam que o Will tá saindo sempre com um beijo atualizado assim, ó? É, e eu percebi, ó, teve outro depois, dois, nossa, conta. Eu quero um edit. Essas imagens. Gente. Eu quero um edit de todos os beijos na próxima edição, pra gente contar, fazer a contabilidade. Contabilidade. Porque tá beijando mais do que muita gente, viu? Filho. Olha aí, o Will tá solteiro, tá beijando mais do que quem tá... Quem tá junto. Tá sendo incrível fazer, né? O Will tá gostando, né, Will? Tá adorando, né? Tá amando o giro de festas. Quem te viu, quem te vê, hein, garoto? Olha, é babado. Olha. E aí, deu o que falar, né, esse giro de festa? Porque sempre é comentário, é sempre acontece tudo no giro. Isso, gente, é o que vocês veem nas câmeras. Isso é o corte. Tudo é segredo da edição. O que vai ao ar é tipo assim, ó. Porque por 15%, trás... por trás, ó, é labaredas aí, ó. Olha, é babado. Tiro, porrada e bomba. Cadê? Bum. Beijo, Will, querido. Beijo, Will. Olha. Vai girar muito semana que vem, que eu já tô sabendo. Sim.